Bem-vindos, jogadores e jogadoras! Estamos aqui para mais um vídeo falando sobre a nova coleção Icória. Se você está curtindo aí essa coleção nova, já deixa um like. Se ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva para ajudar esse humilde produtor de conteúdo. E hoje nós viemos com uma novidade muito legal. Eu tô aí, né, pessoal, analisando a coleção durante a semana, final de semana vindo com os vídeos diferentes. Esse mês é mês de colocar vídeo no canal todos os dias, então eu conto aí muito com o apoio de vocês para deixar aquele like, comentar no vídeo, compartilhar com os amigos e as amigas, porque isso ajuda muito, tá, galera? Muito de verdade. Mas sobre o que é que nós vamos falar aqui hoje? Como está no título desse vídeo, sobre as skins especiais de Godzilla para o MTG Arena. No MTG Arena é legal, né? Como é um jogo digital, a gente tem as skins ou aquelas cartas diferenciadas com as artes que ou às vezes são diferentes ou são iguais, mas que se movem. Eu, particularmente, sou grande fã desse tipo de carta, sou bem chato, acabo gastando moeda à toa com esse tipo de coisa, mas eu sempre gosto de deixar meus decks mais bonitinhos. Tem gente que não liga para isso, tudo bem, é super aceitável a pessoa que não liga, mas as pessoas que ligam também é super aceitável, super justo, e eu tô aqui para trocar essa ideia com essas pessoas. Saiu hoje, né? Na verdade, eu vi no próprio MTG Arena, lá naquela página inicial, que tinha o um link aqui pro site do MTG Arena, a parte de desenvolvimento, onde a gente pode adquirir a série de monstros, né, de estilo de carta de monstros, de duas formas diferentes, tá? O que eu particularmente achei sensacional. Obrigado, Wizards, por isso. Por que eu estou agradecendo? Porque eu achei sensacional. Bem, primeiro que eles dizem que vai ser um tempo limitado, tá? Por um tempo limitado, nós vamos conseguir esses cosméticos, né? Essas cartas alteradas, artes alteradas aí dentro do jogo. A primeira forma é muito simples, é comprando, gastando dinheirinho do jeito que a Wizards quer, do jeito que a Wizards gosta, né? Ela diz aqui, ó, você pode comprar o booster que vem, né? Já todos os cartas, se não me engano, tá 49,90 dólares. E nesse bundle, né, você ganha algumas coisinhas ali, alguns cosméticos e tal. E dentro deles vem o bundle completo, né, dessas skins. Mas você também pode comprar esses bundles aqui separados. Por exemplo, 6 packs por 1.200 gemas, você ganha uma skin. 15 packs por 3 mil gemas, você ganha 3 skins, e assim por diante, né? Obviamente, se você gasta 18 mil gemas para comprar 90 packs, você ganha todas. Enfim, traduzindo em termos aqui para a gente se entender, se você pegar e tirar dinheirinho do seu bolso, gastar lá, sabe-se lá quantas centenas de reais, até porque o dólar tá ali 5 para 1, né? Não ajudando a gente que joga Arena. Se você desembolsar seus dólares ou seus múltiplos reais, você consegue comprar, conseguir essas skins assim, mole, mole, fácil, fácil, sem trabalho. Acabou o papo. Só que se você é igual a mim, jogador ou jogadora aí, budget, que ó, tem que suar pra juntar gold, pra gastar esse gold no draft, pra juntar tudo em gema. Eu tenho uma notícia boa e é por isso que eu fiquei feliz e que eu agradeço ao Wizards. A gente vai poder conseguir essas skins participando dos eventos limitados de Coreia. Ah, Thiago, mas eu sou jogador budget e eu não gosto de jogar limitado. Aí, ó. Espero que você não curta artes alteradas, né? As skins do Arena, porque se você curtir, sinto muito, ou você vai ter que liberar grana para Wizards, ou você vai ter que começar a jogar o limitado. E é aquilo, quem me conhece, quem acompanha nossas lives lá na twitch.tv/diarioplaninauta, sabe o quanto eu amo limitado, tanto selado quanto draft. O selado um pouquinho menos, porque o selado você acaba tendo que contar muito com a sorte, né? Para quem não sabe, ah, Thiago, o que é selado? O que é draft? Gente, selado é aquele evento que tem sempre no começo do lançamento da nova edição, né? Então provavelmente vai ter aí dia 16, 17. As primeiras semanas de Coreia aí desse mês, aí tipo, você vai poder gastar, se eu não me engano, 3 mil gemas, o que é um pouco ruim porque é gema, né? E aí você vai ganhar 6 boosters, você abre esses 6 boosters, todas as cartas desses boosters ficam na sua coleção. Lembrando que os boosters do limitado,
limitado, tanto draft quanto selado, eles vêm 14 cartas dentro, 14 ou 15 cartas, mas normalmente são 14. Enquanto os boosters que você abre quando você compram por gema ou por gold, ele só vem 8. Essa aí é uma diferença que vocês têm que ter na cabeça até na hora de decidir com que vocês vão gastar o ouro de vocês, tá? E, além disso, você pode jogar o draft. O draft, ele é ligeiramente diferente. Ele, você acaba contando um pouco menos com sorte, mas você tem que ter muito mais de estratégia, conhecer muito mais o jogo. No draft, você vai comprar, você vai gastar 5 mil de ouro, você vai comprar 3 boosters, só que você vai abrir um de cada vez e em cada booster você vai pegar uma carta para sua coleção e passar. E aí vai receber um outro booster. Pegar uma carta daquele booster e passar. E assim por diante. Cada booster que vai passando vai vindo um a menos. E são 8 boosters no total. Então vai passando, vai passando, vai passando, pegou tudo, vai pro segundo booster. Aí é a mesma coisa. Então assim, tem a questão da sorte também, mas é bem menor. E tem muito mais a questão da estratégia e do conhecimento da coleção. Inclusive, aguardem que em breve, no futuro, assim que sair todo o preview da coleção, vou fazer aqui guias para vocês poderem mandar bem aí no draft, no selado, no Arena, beleza? Então, novamente, não é inscrito no canal? Se inscreve aí para não perder essas novidades, beleza? Então, basicamente, essa é a segunda forma da gente ganhar essas skins, né? É vocês jogando os limitados. Aqui tá dizendo que toda vez que você joga um Ranked Draft, ou seja, aquele draft que é melhor de 1, que você paga 5 mil de gold, um Traditional Draft, que é aquele que você gasta 1.500 gemas, que é melhor de 3, ou o Selado, que é esse do começo da coleção, você também vai receber um card, ou seja, cada vez que você joga, você recebe um. Ah, eu quero os 18. Então, você vai ter que jogar 18 vezes. E aí, o que acontece? Tem a exceção, que é o Godzilla King of Monsters, né? Porque essa carta é a carta especial do Buyer Box. Então, normalmente, as cartas do Buyer Box, você vai ganhar quando você compra ou 45 ou 90 packs. Então, para você ganhar essa carta, ou você vai gastar aqui, ou você vai ter que fazer essa carta no Arena. Você pode fazer a carta do Buyer Box se você gastar uma Wild Card. Então, você vai conseguir ela de qualquer forma, beleza? Então, aqui, ó, tá aqui explicadinho, tá vendo? Ó, players who purchase, jogadores que comprarem 45 vão ganhar, ou o Buyer Box também vai ser passível de você craftar, criar ela, entendeu? Aí vem Q&A, ou seja, perguntas e respostas, né? Question and answers. Tem a proteção da duplicata? Sim. Gente, o que é proteção de duplicata? Se você abrir uma skin, você não vai abrir ela novamente. Obrigado, Arena. Obrigado. Muito obrigado. Ou seja, abrir uma skin, a próxima que você for abrir vai ser uma diferente. Isso é ótimo, porque você sabe que você só precisa de 18 torneios selados ali, limitados, para você abrir as suas skins todas, beleza? O que acontece quando eu colecionar todas as 18? Ah, depois que você conseguiu todas as 18, é isso. Parabéns, você não vai receber mais nenhuma outra. Afinal, são só essas. Morreu, fechou. Todas as 19... os 19 vão estar localizados, ou seja, vão estar traduzidos para as nossas línguas? Sim, todos os 19 vão estar traduzidos. Maravilha, muito bom. Eu posso receber um card style sem ter a carta? Sim, é como acontece normalmente, quando você ganha algum bônus, alguma premiação no Arena de alguma coisa, de algum evento, ou do próprio, ali da, como é que fala? Oh, meu Deus do céu, esqueci o nome daquele negócio. Mas enfim, vocês sabem do que eu tô falando. Você também vai ganhar a skin, mas se você não tiver a carta, tem o que fazer. Você vai lá na sua coleção e você gasta o wildcard pra fazer aquela carta, ou você espera abrir um booster, ter a sorte de abrir. Enfim, é a vida. A skin da carta não garante que você tenha aquela carta. Lembrei, passe de maestria. É isso, tchau. Minha memória já tá indo pro caramba. Me desculpe, me perdoe. Passe de maestria, você costuma ganhar bastante skin também de carta. Então, mesmo que você não tenha carta, você tem aquela skin. O final é What About the Showcase Card Styles, ou seja, aquelas cartas que são diferentes, que não são dessa versão do Godzilla, você também vai conseguir ganhar elas de alguma forma, mas eles ainda vão dizer como no futuro. Provavelmente com aqueles eventos especiais ou
gastando dinheirinhos no Arena, né, galera? Então, meus queridos, minhas queridas, é isso que eu tinha pra falar no vídeo de hoje, o vídeo de domingão, abril, tem vídeo todo dia, né, nesse canal, espero que eu consiga até o final do mês colocar vídeo todos os dias no canal. Se você está gostando, não esqueça de curtir, não esqueça de se inscrever e compartilhar. O nosso canal está indo aí muito mal, o YouTube não tá ajudando muito ultimamente, a gente tá demorando muito a crescer, os vídeos estão pegando pouquíssimas views, então eu espero do fundo do coração contar com a ajuda de vocês para isso. Não esqueçam de deixar o comentário aí embaixo também, dizendo o que vocês acharam, e a gente se vê no próximo vídeo. É isso, galera. Um beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu! Esse vídeo está sendo produzido com o apoio dos padrinhos e madrinhas do canal. Apoie o canal também, ajude-nos a trazer um conteúdo cada vez melhor para a comunidade de Magic no Brasil. E de quebra, ainda ganhe diversas recompensas. Confira todos os detalhes em www.padrim.com.br/diarioplaninauta.